Muito bem, muito bom dia, amigos, telespectadores, internautas da página Ibiapaba FM. Estamos falando diretamente aqui da cidade de Sobral, aqui do estado do Ceará. Precisamente estamos aqui na rua Estanislau Costa, número 48. Precisamente aqui estamos hoje aqui fazendo uma visita à Casa dos Roladores. Enrolamentos, mas também tem muitos outros produtos, qualidade, preço, condições de pagamento, tudo isso você vai encontrar aqui na Casa dos Rolamentos, localizada aqui na cidade de Sobral, na rua Coronel Estanislau Costa, número 48. E já vamos passar aqui a palavra aqui para a Raíssa que é do marketing, a Raíssa que é a pessoa que é responsável para fazer essa divulgação, principalmente aí escolher o melhor em termos de marketing aqui para a loja, para a Casa dos Rolamentos. Tudo bem, Raíssa? É um prazer, Rádio Ibiapaba FM. Tudo bom, ouvintes da Rádio Ibiapaba. Nós aqui da Casa dos Rolamentos estamos sempre inovando em relação a produtos, em relação a formas de pagamento, em relação à promoção. Estamos sempre com campanhas semanais aqui para os nossos clientes, divulgando nas redes sociais. O nosso Instagram é @casadosrolamentos, Grupo Rolcia. E a gente está sempre lá divulgando para os clientes as nossas campanhas promocionais. Aqui, como vocês podem ver, a gente trabalha com ferramentas elétricas, Bosch, Skill. Trabalhamos com bomba de engraxar bosa, correia. Trabalhamos também com a linha bastante diversificada de químicos, rolamentos, que é a nossa, exatamente, nossa especialidade. E aqui você pode estar encontrando um atendimento de qualidade e um preço bacana para o cliente. Aqui atende não só a região aqui de Sobral, mas também acredito que grande parte dessas cidades que estão no entorno aqui da cidade de Sobral vem tudo para cá, não é? Isso, é isso aí. A loja é bastante conhecida, nós atendemos várias regiões, cidades vizinhas, Acaraú, Marco, enfim, a gente trabalha com um leque enorme do público, aí a gente está atendendo várias cidades. Aí, isso, além da loja, digamos, a loja mesmo, essa que nós estamos vendo, tem também a loja física, tem também a loja virtual, que você pode entrar lá no site, ver o que é que tem lá, porque de repente você está sem poder vir até aqui. Aí você vai lá na loja virtual, pode escolher o produto, pode comprar, pode pagar, e aí vocês mandam deixar, é mais ou menos assim? Não, nós por enquanto, nós não temos esse serviço. O nosso serviço é Instagram, via Instagram, direct. A gente direciona para o vendedor está entrando em contato com o cliente, a gente facilita a entrega. Aqui na cidade de Sobral, a nossa entrega é totalmente gratuita, mas a gente não consegue fazer isso ainda para as outras cidades. Mas a gente tem um site, sim, da Casa dos Rolamentos. Lá você vai encontrar todos os produtos que a gente tem aqui, que a gente oferece, mas nesse serviço de compra e venda por site ainda não. Mas brevemente, quem sabe, né? Brevemente, né? A gente caminha para isso. A gente está caminhando para melhor qualidade do cliente, né? Comodidade do cliente, na verdade, né? Tá certo. A Casa dos Rolamentos sempre está cheia, porque nós chegamos aqui, estava super lotada de fregueses, de clientes, de pessoas comprando. Isso acontece de segunda a sábado? Isso. O movimento daqui é bastante. Nós temos um movimento bem grande aqui, tanto de clientes da cidade de Sobral, como de clientes de cidades vizinhas, certo? A gente tem um movimento bem bacana. O local aqui, onde vocês estão localizados, é uma região central. Isso também facilita muito, né? Com certeza, facilita. E durante todo esse mês a gente está numa campanha, né? Como eu falo, a gente tem campanhas semanais, mas esse mês junino a gente abriu com uma campanha bem grande, facilitando muito para o cliente, que é campanha com ferramentas. Nós estamos com as ferramentas elétricas, manuais e a bateria com 30% de desconto e ainda podemos parcelar em até 10 vezes sem juros. Então, a casa dos Rolamentos, ela tem essa relação com o cliente, de estar facilitando, de estar trazendo campanhas, de estar trazendo diversidade para o cliente, para trazer mais conforto para o cliente. Além do pagamento à vista aqui com o dinheiro, vocês também vendem no cartão. Tem também essa questão do Pix, que agora virou moda, não é? É isso, aqui a gente facilita, é cartão, é Pix. Enfim, aqui o cliente tem várias opções.
Até para facilitar, porque se o cliente for comprar uma coisa e ainda for difícil até de pagar, aí fica ruim. Então tem que facilitar. Quanto mais você facilita, mais o dinheiro se torna mais fácil de entrar na gaveta, né? Exatamente. E a Casa Rolamento, como eu já vinha dizendo, ela está numa campanha São João de Ofertas, com as nossas ferramentas elétricas, a bateria, manuais, ferramentas de qualidade, com garantia, e estamos com 30% de desconto e ainda com a facilidade de passar em 10 vezes sem juros. Além dessa campanha, nós também temos as campanhas semanais. Toda semana nós divulgamos um produto ou um serviço que esteja com oferta. Tá certo. A gente vai acompanhar aqui a Raíssa. A Raíssa vai nos direcionar até um dos vendedores, para que a gente possa também conversar com um dos vendedores ou até com mais vendedores, para que ele possa falar para nós desse trabalho que eles têm no dia a dia aqui, principalmente na comercialização de produtos, né, esses produtos que são comercializados aqui na Casa dos Rolamentos. Tudo bem, meu amigo? Bom dia. Bom dia. Pronto, venha mais para cá. Pronto, estamos aqui. Olha aqui, o homem só não é grande, mas o homem aqui é que tem competência. Seu nome? Paulo. Paulo é um dos vendedores aqui da Casa dos Rolamentos. Ele vai falar como é que é o cotidiano, o dia a dia de vocês aqui, que são vendedores aqui da Casa dos Rolamentos. Aqui você não tem folga não, né? Parece que o cliente é direto aqui. Já aqui direto atendendo cliente para melhor atender, né? Toda a região. Então é assim, a gente fornece a parte de rolamentos, retentores, ferramentas, toda essa parte de mecânica industrial para toda a região norte aqui do Ceará. E estamos aqui a todo vapor para melhor atender. Tá certo. Bom, e aqui, eu sei que o ponto principal, o foco principal das vendas, das comercializações que vocês fazem no dia a dia é rolamento. Isso. Mas também tem outros produtos que também vocês comercializam. Desses produtos que vocês comercializam fora rolamento, qual que mais sai? Pronto, na questão de mecânica, né, de para carro ou indústria, rolamentos, retentores, polias, correias industriais e automotivas, tensores de carro, correias dentadas, sincronizadas e... Por qual motivo que as pessoas sempre... Eu cheguei aqui agora há pouco, estava lotado aqui de gente aqui, pessoas comprando, pessoas querendo se ater em relação à questão de alguns preços de produtos que eles estão interessados em comprar. Mas aqui o pessoal é direto aqui comprando, é diretamente visitando aqui vocês. Vocês têm, além da qualidade, vocês têm um preço, vocês têm aí as promoções, como é que é? É isso mesmo, a gente tem, apesar, a gente pesa muito para a qualidade, né? Qualidade do produto, o atendimento, a excelência em atendimento. Então isso faz com que o cliente procure mais a Casa do Rolamento. Aí essa questão de preço, a gente tem o melhor preço do mercado também. A gente, como eu falei, a gente fornece para toda a região norte aqui. O cara entrando aqui para comprar, ele não sai sem comprar? Não, sai não. A não ser se ele entrou mesmo só para pesquisar. Mas se ele vem aqui com a intenção de comprar, ele leva o produto. Vocês não deixam ele sair daqui sem um produto? Não, ele não quer sair sem um produto. A gente não faz de tudo para ele levar e ele acaba levando porque a gente tem a melhor negociação do mercado. Vocês são conhecidos como bons vendedores. É excelência no atendimento. Tá certo. Raíssa, você pode até rodear, ou então pode passar por aqui. A Raíssa vai dizer quanto tempo que tem a Casa dos Rolamentos servindo aí a população de Sobral e também de toda essa região do estado do Ceará. Raíssa, quanto tempo tem, ele aqui sabe, quanto tempo tem a casa dos Rolamentos aqui em Sobral? Pronto, a gente já está atuando aqui há 21 anos. 21 anos a gente, o proprietário entrou aqui em Sobral, lançou a Casa do Rolamento, hoje já tem Casa do Rolamento, Casa da Borracha, Assistec, assistência técnica, tem a Mega Motopeças, tudo aqui na região para fornecer o melhor produto, a melhor qualidade para o nosso cliente. O homem é forte, né? É sim. O homem é forte, o homem é empresário mesmo, de verdade. Quando você começa com um, e com o passar do tempo, né, passar dos dias, passar dos meses, dos anos também, quando você amplia, né, principalmente aí a ramificação de negócios, é sinal que deu certo, é sinal que ele realmente sabe mexer as pedras, né? É isso. Porque hoje o empreendedor tem que saber, porque se ele não souber, ao invés dele crescer, ele diminui. Mas no caso aqui do seu patrão, como é o nome dele? Daniel. O Daniel realmente soube fazer a coisa direitinho e hoje ele está cada vez mais, né, ampliando as suas atividades, principalmente no ramo de comércio, nessa área aqui, praticamente na mesma área, né? Ou não seja na mesma área, mas... Praticamente quase na mesma área, né?
Isso, é, faz parte, né? Um é complemento da outra. É assistência técnica em máquinas elétricas, aí tem oficina em reparos de mangueiras, confecção de mangueiras, aí já tem a gente é parte de rolamentos, retentores, é tudo engloba um mesmo setor. É importante, pessoal, porque assim, além de Sobral ser bem assistida nessa área aqui, ou então nessas áreas, porque são vários os comércios de um próprio proprietário, de uma só pessoa, tem também a questão da empregabilidade, isso conta ponto. Isso significa o quê? Significa que tem muitas pessoas que hoje tiram o sustento daqui, são pessoas empregadas, como aqui o Paulo, a Raíssa e tantos outros que trabalham não só aqui, mas também em outros empreendimentos do nosso amigo Daniel. Daniel que realmente é um cara que está colaborando, não só no desenvolvimento de Sobral, não só da estruturação de Sobral, porque ele tem e representa um segmento bastante interessante, importante, porque ele tem uma variedade muito grande de produtos e ele emprega. Isso faz com que essas pessoas deixem de sair daqui para outros lugares, né? Às vezes até por falta mesmo de emprego, oportunidades. E essas pessoas que, às vezes, se não tivesse tido essa oportunidade, possivelmente essas pessoas estivessem em outro lugar, quem sabe Fortaleza, quem sabe São Paulo, Rio de Janeiro. Mas ele está fazendo com que essas pessoas possam ter o seu ganho sem necessitar de sair de Sobral, né? Mais alguma coisa, meu amigo? Só agradecer aí e fica a dica aí que a Casa dos Rolamentos está aqui em Sobral para atender toda a região norte aí. Só ligar, tem nossas redes sociais, entra lá, vê o WhatsApp dos vendedores, vê os nossos leques de produto e estamos aí, forte e firme, com o melhor atendimento. Tá certo. Esse aqui tem quantos anos? Eu digo, não é de idade não, é daqui mesmo. Você parou assim, ficou cheio. Agora ele vai me pegar mesmo, vou ter que dizer minha idade. Ah não, quantos anos você tem de casa? De casa tenho 16 anos. Ah, rapaz, o homem tá antigo aqui. Vamos aqui conversar com outras pessoas. A senhora é cliente daqui? A senhora anda com ele ali, olha ali. Já nós vamos conversar com ele. Aqui outro vendedor, ali mais outro vendedor. Tem a Raíssa aí, que é a nossa amiga do marketing, que também está sempre coordenando, portanto, esse trabalho de divulgação. Tem ali o outro vendedor ali. Enfim, é uma casa que sempre está bem visitada, sempre está sendo, digamos assim, sempre está comercializando, porque aqui tem uma variedade muito grande de produtos. Esses produtos, geralmente a pessoa vem aqui porque sabe que aqui tem tudo. Tem não só aquilo que eles querem, mas tem uma qualidade, tem um preço, né? Isso é muito importante. Se comprar um produto sem qualidade, às vezes você compra e não volta mais. Quando você compra um produto que tem qualidade, você compra e sempre vai comprar outras peças, desde que tenha naquele empreendimento, naquele comércio. Por quê? Porque ele sabe que lá se vende o que é bom. Muitas vezes comprar o que não é bom é prejuízo, porque você compra o que não é bom, termina comprando novamente o que é bom. Aí aquele que não é bom, você teve praticamente que jogar no mato, né? O dinheiro jogado no mato. Então aqui, vocês podem, dá para até para o Júnior mostrar aqui direitinho as instalações, com calma, né? Para o pessoal ver como é que funciona aqui a Casa dos Rolamentos em Sobral, na rua Coronel Estanislau Costa. Ah, Estanislau Frota, eita, Estanislau Frota, número 48, aqui no centro de Sobral, viu? Rua Estanislau, Coronel Estanislau Frota, número 48, é o endereço daqui. Aqui no centro de Sobral, é um local de fácil acesso, bem localizado, fica nas proximidades da rodoviária? Fica nas proximidades da rodoviária, inclusive para quem não tem carro, pode descer na rodoviária, dá até para vir aqui a pé, tá certo? Dá até para vir aqui na Casa dos Rolamentos, sem necessitar de pegar qualquer tipo de transporte, né? Então nós vamos mostrar aqui, Júnior. Olha aqui a variedade aqui também na vitrine de ferramentas, furadeiras. Tem as marquitas. Tem também as bombas, né? Aí os kits de ferramentas, viu, pessoal? Aí são as furadeiras, me fala em memória, são as furadeiras. Aqui são os kits, né? Os marteletes, né? Os marteletes.
O vendedor está me informando aqui que são os marteletes, tem soldas. Ó, isso aqui é bastante usada para fazer a lubrificação de carros, tratores, né? Isso aqui são essas bombinhas que chamam bombas náuseas, que bota dentro de poço. Olha aí os discos, aqui discos, aqui chamam de caixa magnética, acho que é caixa magnética por aí. É discos de esmeril, é caixa magnética? Pronto, acertei, caixa magnética. Olha aí, você que às vezes manda fazer um móvel e quer facilidade para colocar um móvel de um local para outro, aqui as rodeiras, as roldanas, como queiram. Aí só as polias. Muitas vezes você quer tá precisando de polias. Olha aqui, tem polias grande, pequena. Tem polias para motor. Essa aqui é outro tipo de bombas, né? Outro tipo de bombas. Essa outra que eu mostrei agora há pouco fica dentro do poço. Essa aqui fica fora. Aí tem também os compressores. Isso aqui é compressor, né? Ah, carregador de bateria. Esse aqui que é o compressor. Pronto, esse aqui é o compressor. Isso aqui são as ferramentas. Olha aí. Bosch é uma das mais procuradas. O pessoal já conhece pela marca e tal. Essa daqui são as lixadeiras. As lixadeiras. Como é que geralmente a gente chama de marquita? Ah, serra mármore. Serra circular, a gente chama marquita. Geralmente o pessoal conhece também como marquita. Marquita é essa daqui, mas essa aqui é serra circular, né? Olha a diferença, pessoal. É coisa pouca, mas o nome muda. Aqui é serra circular e essa daqui é a marquita, viu? Eu quase acerto, mas é parecidíssimo, ó. A diferença é mais ou menos, eu acredito que seja na potência e no disco, né? Isso aqui são lixa, né? Lixa, para lixar. Lixadeira, ó, aqui, ó. Isso aqui é um tipo de lixadeira elétrica. Paulo, me ajuda aqui. Apresenta aí esses produtos aí. Pronto, é isso mesmo. Aqui a gente tem a linha de Bosch e Skill. É todas as ferramentas. Lixadeira, esmerilhadeira, lixadeira angular, lixadeira orbital. Tanto da marca Skill como da marca Bosch. Politriz. Furadeiras de impacto, furadeira doméstica, parafusadeiras, elétricas e a baterias, todas as duas marcas, Bosch e Skill. São as duas principais marcas, né, que o pessoal conhece, que o pessoal recomenda, não é? Isso, no caso da casa dos rolamentos, a gente tem um leque grande de Bosch e Skill. Já a gente divide também outras marcas, como na Assistec, que faz parte do grupo, da marca Wonder e Makita. E na casa das borrachas, a marca DeWalt. Cada um tem uma marca diferente, né? Isso, é o mesmo leque de produto com marcas diferenciadas para melhor atender a cliente. Isso aqui é mala de ferramentas. Isso, mala de ferramentas. Mala de ferramentas, onde o pessoal coloca chaves, né? Isso aqui são... Como é o nome disso aqui? Tornos? Isso aqui é torno de bancada. Olha aí, torno de bancadas. Esse aqui é o... Eixo múltiplo. Eixo múltiplo. Chamada de camaleão. Esse aqui é chamada de camaleão, eixo múltiplo. Isso aqui? Isso aqui é para lubrificar, almotolia. Como? Almotolia. Almotolia, tô aprendendo, daqui uns dias eu tô doutorzinho. Tesouras para cortar chapa. Olha aí, tesouras, os tesourão para cortar aquelas chapas, né, que geralmente são utilizadas para confecção de portão, essas coisas, né? Isso, e vergalhão. E o vergalhão também aqui, ó. Isso aqui é para cortar as chapas, isso aqui é os vergalhões, para cortar vergalhão. Aqui, como é o nome disso aqui? Furadeiras de bancadas. Furadeiras de bancadas, viu? Furadeiras de bancada. Aqui, ó. Aqui é o... Ferramentas. Aqui, ó. Ferramentas. Aqui tem uma ampliada... uma quantidade grande, né? Bastante ampla. A quantidade de produtos e marcas. Aqui, ó. Chaves... Chave Halley, é que chama? Chave Halley. Ali é aqueles... Arrebitador. Tem martelos, marretas. Ali compressor também, não é compressor? Compressor. Como é o nome disso aqui? Isso aqui é a serra
circular. Serra circular também, serra circular. Isso aqui são as forrageiras. Atenção aí você que é criador de animais aí no seu campo, né, na sua fazenda, na sua chácara. Olha aqui, ó. Isso aqui é muito usada para fazer forragem, silagem, né? Alguma coisa assim desse tipo. Aqui são outros... São outras ferramentas. Tem lanternas. Isso aqui é para cortar cerâmica? Para cortar isso, cerâmica? Olha aí, esse equipamento é o cortador de cerâmica, tem ferro de solda. Cinto de segurança ali, é? É a cinta de carga para amarrar carga. Ah, cinta de carga para amarrar carga de caminhão. Carregador de bateria. Aí, carregador de bateria de moto aqui, né? Isso. Vamos indo aqui, vamos indo, mostrando aqui. Isso aqui são... É graxas, né? É aquela preta ou tem aquela outra? Tem a amarela e essa aqui é um pouco escura. Pronto, tem a amarela e tem a escura, né? Tem outras cores, tem aquela graxa branca também. Temos a graxa azul que é especial para rolamento. Pronto, essa daqui é uma graxa mais especializada, é bastante usada na lubrificação de rolamento. Essa aqui é a graxa adequada. Ali é mais produtos, né? São mais produtos que estão aqui. É, no mostruário. Enfim, aqui tem muitos produtos, né? Aqui geralmente as pessoas geralmente compram aqui porque a variedade é grande, né? Vamos conversar aqui com algumas pessoas. Tudo bem, meu amigo? Bom dia. Bom dia, sim. Bom dia. O nome do senhor? O Wellington Vasconcelos. É o Wellington. Seu Wellington, o senhor é cliente já antigo aqui da Casa dos Rolamentos? Sim, antigo, desde quando começou. Pronto. O senhor mora aqui mesmo em Sobral? Groaíra. Ah, o senhor mora em Groaíras, que é um município, né? É, aqui eu moro no município de Groaíras. Pronto. E sempre quando o senhor precisa de algum tipo de produto que vende aqui na Casa dos Rolamentos, você vem pra cá? Venho pra cá. Aqui tem preço, qualidade, variedade. Atendimento bom? Atendimento bom. Olha aí, a gente tem que mostrar a cobra, né, tá certo? Nós estamos aqui falando aqui do atendimento, do preço, da qualidade, nós estamos trazendo aqui uma das pessoas que sempre está aqui comprando e ele agora há pouco acabou de testemunhar que realmente tem isso mesmo aqui, preço, qualidade, atendimento, e é por essa razão que ele vem lá de Groaíras, né, para fazer essa compra aqui, geralmente quando ele precisa. E o Márcio, tudo bem? Como é que tá lá Groaíras? Tá bem, tá ótimo, tudo bem, tudo na Santa Paz. Obrigado ao senhor, viu? Um abraço. Obrigado a vocês. Ah, olha aí, falando um pouquinho aí dessa sua estada aqui hoje. O senhor também é cliente daqui, meu amigo? É cliente? Como é seu nome, por gentileza? Depois eu falo com o senhor. Tá certo. Ele disse que depois fala comigo aqui, ele está prestando atenção aqui à compra dele aqui. Tem outro cliente ali que está tomando informação de preços. Bom, a gente vai chamar só aqui a Raíssa para fazer o arremate aqui, né? Desse trabalho, dessa prestação de serviço que a Casa dos Rolamentos fazem no dia a dia. De segunda a sábado, a Casa dos Rolamentos está à inteira disposição das pessoas, não só de Sobral, mas também de toda a região, porque ela atende, né, uma quantidade muito grande de municípios. Está aqui a prova aqui. Groaíras também aqui hoje fazendo mais uma vez uma compra. Ele sempre, quando ele vem aqui, ele vem, diz que direto para a Casa dos Rolamentos, porque sabe que aqui tem tudo isso que a gente acabou de dizer. Preço, prazo, qualidade e o bom atendimento. E a Raíssa vai finalizar aqui esse trabalho, essa live, falando um pouco, né? Para quem não conhece, você pode vir aqui conhecer os produtos, pegar informações de preços. Você pega um cartãozinho, tá certo? Quando você precisar, você entra em contato. Não precisa você vir aqui, você entra em contato com o WhatsApp, então com o telefone, perguntando se tem aquele determinado produto que você está precisando. Se tiver, você vem aqui para não dar viagem perdida. Não é isso, Raíssa? É isso aí. A gente tem esse atendimento online com os vendedores. Os vendedores todos, eles têm esse atendimento online. Você pode estar entrando em contato, fazer orçamento. E como a gente já havia dito, a gente facilita a entrega. Sobral, a gente faz entrega totalmente gratuita. E nos municípios vizinhos, a gente pode estar vendo a questão. Sempre tem um topiqueiro, uma coisa, e a gente sempre está facilitando para o cliente. A Casa Rolamento, ou o grupo Rolciec, né, como o Paulinho disse, que são Casa Rolamento, Casas Borrachas e a Sistec, o objetivo é justamente isso, é facilitar o cliente, garantir preço justo, qualidade,
opção. Então, o cliente já sabe, precisou, vem na Casa Rolamento que ele vai encontrar. E aí a gente sempre está aqui à disposição. Se você não puder vir, entre em contato com o nosso atendimento online. Liga para a gente nos telefones 3111-1549 ou 3614-8866. Nós também temos o 99657-8080. Pode estar falando com a gente. Entra nas nossas redes sociais, conhece a nossa divulgação, as nossas campanhas. Você já sabe a semana que o produto tal vai estar em oferta, então você já consegue se programar. E aí entra em contato que a gente vê aí a facilidade que está deixando para vocês. Bom, além da Casa dos Rolamentos, tem outros investimentos, tem outras casas, tem outras empresas, né? O Daniel realmente não está só mais nessa, tem mais outras empresas que também ele está colaborando para atender as necessidades do povo de toda essa região do estado do Ceará. Quais são as outras empresas, Raíssa? Isso, nós temos, além da Casa Rolamento, temos a Casa da Borracha, localizada na mesma rua, Coronel Stanislau Frota. Temos também a Assistec, que além de ferramentas, ela vem com essa inovação, que é a assistência técnica autorizada das marcas que a gente vende: Bosch, Skill, DeWalt, Stanley, Lavor, Vonder, Makita, Black & Decker. E tem também, na região do Marco, a Mega Motopeças. Então, são essas quatro lojas, o Grupo Rolicia. Aqui Bom, em Sobral são essas três. De segunda, vocês funcionam sábado o dia inteiro ou até meio-dia? Não, sábado nós funcionamos até às 13 horas. Até uma da tarde. Isso, até uma da tarde. A partir de uma da tarde para frente, domingo também é recesso. Aí, no caso, só segunda-feira, né? Isso, só segunda-feira. Mas aí você pode estar entrando em contato, né? Segunda-feira de manhãzinha, os meninos vão estar no atendimento online. Muito bem, queremos agradecer aqui a recepção aqui de todo o grupo, né? De todos os vendedores, inclusive aqui da nossa amiga Raíssa. A gente sempre trata de questões com ela aqui, mas hoje pessoalmente estamos vindo aqui. A gente era para ter vindo antes, né? Houve alguns imprevistos, mas hoje realmente deu certo e hoje a gente está aqui. Acredito que a gente não vai passar mais muito tempo sem vir aqui não, tá, Raíssa? E dizer que foi um prazer conhecer essa belíssima loja, uma loja bastante aconchegante, bastante organizada, uma loja bastante surtida, com produtos da melhor qualidade possível. Os vendedores, toda a equipe bastante atenciosa. Está de parabéns, viu, ô Daniel? Você está de parabéns. Você botou só uma equipe aqui realmente muito boa. Isso faz com que a empresa cresça cada vez mais. Funcionário tem que vestir a camisa da empresa. E aqui o pessoal realmente veste a camisa da empresa da Casa dos Rolamentos. Raíssa, muito obrigado. Foi um prazer muito grande. Estamos à inteira disposição, viu? Nós que agradecemos aos ouvintes, nós fazemos o convite para vir até a loja conhecer, ver a variedade, a diversidade. E muito obrigada a vocês também pela divulgação. Muito bem. Obrigada, Raíssa. Obrigada a todos os vendedores aqui. Olha aí o pessoal aqui ainda na missão de vender, na missão realmente de aumentar cada vez mais o real na gaveta, né? A gente finaliza por aqui, Ednardo Pinto, com imagens de Júnior Silva, para Ibiapaba FM.